com ele. Fala que você é criança ali. E a gente brincava muito com o Zé Ian. E até hoje eu brinco com ele. E ele publica nas mídias dele que eu sou... Ah, o Zinho, quando era criança, era Fluminense. Então, assim, você quer saber o meu time? Eu nem gosto de ficar falando muito, porque pra mim todo mundo já sabia. Sim. Pra mim todo mundo sabia. Qual é o seu time, Zinho? Eu sou... Salve, salve, nação! Saudações do Brunegra. Nação, vamos acompanhar Izinho se explicando a respeito daquela polêmica ali no final da Copa Libertadores, em que o Fluminense foi campeão e ele falou algo no ouvido de Marcelo ali que não pegou muito bem. Vamos acompanhar aí o que o Zinho vai falar aí, qual é o time do coração de Izinho. Antes do vídeo, já te peço de coração, deixa seu like. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações para todos. Tamo junto, vamos ao vídeo. Então, cara... Polêmica desnecessária. Sim. Eu falei no ouvido do Marcelo. Sim. Acho que a polêmica que você tá falando é essa. É, exatamente. E viralizou, e falou, e eu escutei muito desaforo. As mídias sociais hoje são assim, infelizmente. É um veículo, é um canal que a gente usa, é importante, legal. Mas tem muita gente com destilando ódio. Sim. Sabe? Não espera nem saber o que aconteceu e toma suas... Chega às suas conclusões. Fala, sabe? Ah, o cara é Fluminense, o cara é tricolor. Ele falou que era tricolor. Falei! E eu tava torcendo Fluminense contra o Boca Júnior. Importante esclarecer isso. Primeiro que eu estava ali como comentarista. E eu não gosto... Não é que eu não goste de argentino. Sim. Eu joguei muito contra os argentinos e sei como que é essa rivalidade. Eles têm essa rivalidade com a gente também. Sim. Eu enfrentei isso dentro do campo. E até hoje eu tenho essa rivalidade. Eu não torço para a Argentina. Sim. Tem muita gente que na Copa do Mundo torceu para a Argentina. A respeito, é uma decisão sua. Claro. A do Messi. Ah, o Messi nunca ganhou a Copa. Eu queria que ele continuasse sem ganhar. Não torci, não torço para a Argentina e... Poderia ser qualquer time. Se fosse o Flamengo era melhor, sendo campeão no Maracanã. Sim. Mas qualquer time que estivesse jogando contra o Boca Juniors, eu ia torcer contra. Então eu abracei o Marcelo e falei, ó, sou tricolor. E na sequência, eu nem vi que o repórter botou o microfone ali. Mas isso que viralizou. Entendi. Isso que viralizou. Todo mundo... todo mundo falou, pô, o Zinho falou que é tricolor. Sim. Eu era tricolor ali. Eu torci pro Fluminense ali. E é um time brasileiro que eu tenho um carinho. Sim. Aí eu vou te contar outra história. Opa, atenção, fala aí, Tetra. Fica à vontade. Quando eu era criança, o primeiro time que eu assisti um jogo de futebol no Maracanã foi o Fluminense de Rivelino. Olha aí, rapaz. 1977. Sim, o Riva jogou ali 75, 76, 77. 76, é. Isso. Um tio meu, que era o único cara ali da família solteirão. Meu pai era motorista de caminhão. Sim. Meu pai não era Flamengo, meu pai era Vasco. Sim, seu Crisan era Vasco, isso. Seu Crisan também, que nos deixou tem 3 anos. Sim. Grande. Mas não me levava no Maracanã. Sim. Eu, criancinha e tudo. Os meus tios rubro-negros, que é a maioria, que a torcida do Flamengo é a maior torcida. Sim. Então, também não me levavam. E esse tio solteiro era o que me levava no Maracanã. Legal. E tinha um outro tio também, botafoguense, meu tio Zezé, também já faleceu, que me levava também. Então os times que eu mais ia ver jogar no Maracanã era Fluminense e Botafogo. Sim. Por causa desses tios. E esse meu tio, especialmente, muito tricolor, me levava sempre, eu e um outro primo meu. E ficou essa memória, e esse meu tio, infelizmente... Morreu tragicamente, se suicidando. Rapaz, que tristeza. Lá em Nova Iguaçu, do 12º andar do apartamento, da minha tia, ele pulou. E ficou essa história na minha família, muito forte, e eu, essa lembrança dele, que era o cara que me levava no Maracanã. Sim, é uma coisa que a criança não esquece, né? Quando e realmente, eu ia ver o Fluminense ali, de Rivelino. Ele era tricolor, seu tio. Tricolor. Então, tem essa memória afetiva. Sim. Por causa disso, e era um grande time, tinha Zezé, Robertinho, enfim. Sim. Mas eu entrei no Flamengo com 10 anos para 11 anos, 11 anos de idade, e acabou, não tem jeito, virei, né, fiquei ali, aquela identificação, aquela minha história toda. E agora na Fox, você participou muito disso, sim, eu contei essas histórias ali. Sim.
É verdade. E aí, lembra do Fábio Sormani, nosso companheiro, sim, brincando? Tava ali também o José Ilan, que é muito tricolor. Sim, sim. Ah, tá vendo? Ele é Fluminense, ficou essa brincadeira. Eu falei, não, cara, eu sou Flamengo. Uhum. É uma coisa de criança ali, que meu tio que me levava. Uhum. E eu tenho essa memória afetiva pelo meu tio. Uhum. Era mais e isso foi ganhando um corpo, essa brincadeira, essa brincadeira. Aí você também começou a entrar, sim, nessa brincadeira de... Mexe com ele, fala que você é criança ali. E a gente brincava muito com o Zé Ilan, e até hoje eu brinco com ele, e ele publica nas mídias dele que eu sou... Ah, o Zinho, quando era criança, era Fluminense. Então, não existe isso. Eu sou Flamengo, o meu time é Flamengo, a minha memória, a minha gratidão, a minha história é no Flamengo. Eu respeito todos os outros clubes, né? E tem muitos que eu joguei, né? E que eu trabalhei, mas eu, quando estou nas minhas horas vagas, sem ser profissional, porque comentando, eu sou imparcial. Se o Flamengo jogar mal, eu vou falar. Sim. Se o Flamengo não mereceu a vitória, eu vou falar. Eu estou comentando. Trabalhando, é isso aí. Trabalhando. Agora, se eu estiver na minha casa, de chinelo, na televisão, como um ser humano normal, que todo mundo é, que está torcendo, eu torço para o Flamengo. O meu time é Flamengo. Não tem polêmica nenhuma. Sim. Agora, pegar aquele corte, eu falando no ouvido do Marcelo, e não botar a sequência da conversa. Porque se você pegar esse vídeo, quando vem o microfone, para mim fazer a entrevista com o Marcelo, Marcelo lateral, pós conquista do título, ele veio me reverenciando, achei muito bonito grande da parte Marcelo, dele, né, a humildade dele falando, que me admirava e tal. E eu brinquei com ele. Falei, eu sou tricolor. E era tricolor ali. E aí eu virei para ele e falei, ó. Aí na entrevista, eu falei, não, tô falando aqui no ouvido do Marcelo, que todos nós somos tricolor. Eu, como brasileiro, naquele momento, era Fluminense e torci pro Fluminense. Sim. E vibrei com o gol do John Kennedy. Sim. Cara, por causa disso, eu não vou ficar preocupado com a rivalidade, com a coisa que tem, Flamengo, Fluminense, Vasco, Botafogo. Isso que alimenta o futebol. Claro. Isso é importante pro futebol, mas isso é a parte dos torcedores da paixão. Claro. Se eu estiver assistindo um jogo, Flamengo, Fluminense, eu quero mais que o Fluminense perca. Que aí eu sou Flamengo. Uhum. Mas eu tenho um carinho pelo Fluminense, por essa história que eu já contei do meu tio, e torci pro Fluminense contra a Argentina mesmo. Claro. Então, sim. Não sei se está explicado, se está falado. Não quis publicar nada em Instagram e tal, porque parecia que eu estava querendo dar uma satisfação, porque eu feri, a torcida ficou... Cara, sei que muita gente me xingou. Não procurei ficar vendo para não guardar mágoa e rancor de nada, porque eu sei que as mídias sociais, infelizmente, acontece isso. Mas para quem está vendo agora, se vocês quiserem... Aí replica também. Sim. Porque vamos replicar, galera. Quando é polêmica, aí nego replica logo. E ninguém ouvi botar o vídeo completo. Sim. Da minha fala com o Marcelo. Somos todos. Sim. Brasil contra a Argentina. Claro. Foi isso que eu falei. Então, assim, você quer saber o meu time? Eu nem gosto de ficar falando muito, porque para mim todo mundo já sabia. Sim. Para mim todo mundo sabia. Qual é o seu time, Zinho? Eu sou uma vez Flamengo, sempre Flamengo. É isso aí. Eu sou rubro-negro. O Tetra explicou, tá aí, aqui no podcast. São 16 anos de clube, são 470 jogos, são mais de 8 títulos, quase 10 títulos, são 66 gols. Tá aí, nação, Zinho, dando a sua explicação aí, polêmica ali, aquelas imagens ali dele no ouvido de Marcelo. Gostaria de saber de você, você acredita no que o Zinho falou, realmente ele é Flamengo mesmo de coração? Qual é a sua opinião? Você ficou convencido da explicação de Zinho aí nesse vídeo aí? Coloque nos comentários abaixo aí. Galerinha, muito obrigado a você que chegou até aqui, muito obrigado pela moral, tamo junto, saudações rubro-negras. Isso aqui é sempre Flamengo, hein? Até a próxima.